It's me and welcome back to my channel. So today I'm gonna be reacting to once again this channel presenting no new performance symphony in Last Christmas. I'm looking forward to reacting once again to no new. Before I start the video, please give it a thumbs up, subscribe to the channel if you're new on the channel, and let's get it. Great high notes. Wow. Não sei explicar, mas o Nil tem uma magia, né? Very close.
to give it away. Yes, you save it to me. I need someone special. I love Christmas era. I love Christmas. Eu amo essa época de Natal. Eu amo esse clima natalino. Nossa, deixa a gente mais feliz, né? Make us happier. Ó, da Bulgari, né? O evento da Bulgari, ó. Pensando o quê? Ele é um momento na Tailândia. Oh my. Wow, I got chills, guys. Give it away. This year, save us from fear. I need someone special. Oh my God! Wow. Bom, gente, então foi isso. Foi no New com Last Christmas e Symphony. Tô muito orgulhoso aí com essa notoriedade que ele tá tendo aí na Tailândia, né? Já muitos já presumiam isso, né? Ele é um grande sucesso, além de extremamente muito talentoso. Mas me contem aí nos comentários o que vocês acharam e que venham mais performances dele nessa época de Natal, né? É, assim, estamos só começando, então... Ah, obrigado por assistir, super beijão. Até o próximo vídeo.